Quando a igreja ama, as mulheres cumprem a missão. Essa é uma verdade inegável. O amor é a essência da mensagem de Jesus. E quando a igreja entende e vive essa mensagem, ela se torna um lugar de acolhimento, cura e transformação. As mulheres fazem a diferença nesse processo. Com seu jeito especial, seu sorriso e suas habilidades dedicadas ao serviço do Senhor. Uma mulher que ouve a voz de Deus e procura fazer a sua vontade é uma força poderosa. Ela é capaz de inspirar outras mulheres, de liderar e de servir com amor e dedicação. Uma mulher de joelhos, buscando o Espírito Santo, faz toda a diferença na vida daqueles que cruzam o seu caminho. O amor de Jesus é visto em suas atitudes, em sua dedicação e em sua vida. Quando a igreja ama, ela se torna um farol de esperança para o mundo. Ela é um lugar onde pessoas de todas as origens e circunstâncias podem encontrar amor e aceitação. Um lugar onde as feridas podem ser curadas e as vidas restauradas. E as mulheres têm um papel fundamental nesse processo. As mulheres na igreja são líderes, servas, mentoras e amigas. Elas são mães espirituais para aqueles que estão em busca de orientação ou para aqueles que se sentem sozinhos ou longe de casa. Elas são defensoras da justiça, da verdade. São testemunhas poderosas do amor de Deus. Nós, mulheres, somos chamadas a levar esse amor para aqueles que ainda não conhecem a Cristo e que não viveram a experiência de se entregar completamente. Somos chamadas a ser agentes de mudança, embaixadoras da esperança e porta-vozes da mensagem de Jesus. Ser parte de uma igreja amorosa é mais do que uma escolha pessoal. É uma responsabilidade, mas também uma oportunidade. Responsabilidade de amar e servir os outros como Jesus amou e serviu. Oportunidade de fazer a diferença em um mundo que precisa desesperadamente de amor e esperança. Sejamos uma fonte de inspiração e esperança para aqueles que estão em busca de um sentido para a vida e do verdadeiro amor de Cristo. Uma igreja que ama encontra razão para existir. Uma igreja que ama cumpre com alegria a missão. Olá, boa noite a todos vocês que nos assistem, que já estão conectados conosco para mais uma aula da nossa Escola de Evangelismo aqui de 2023. É sempre uma alegria ao se aproximar aí mais uma quinta-feira, onde nós vamos, então, estar compartilhando um novo tema super importante, super especial, e que vai ajudar a todos vocês, a todos nós, a trabalharmos ainda mais e melhor neste momento especial que nós estamos vivendo, que antecedem a nossa semana de colheita do evangelismo feminino. Então, é uma alegria ter vocês aqui, nossos queridos amigos, queridos irmãos, nossas mulheres em missão, nossas queridas evangelistas, todos os nossos irmãos que estão aí imbuídos no mesmo propósito, animados, motivados para estarmos trabalhando mais ainda para o nosso Senhor. Então, que alegria, que bênção ter vocês aqui participando conosco nesta noite. E eu sempre estou acompanhada dos meus queridos amigos, nossos parceiros aqui de missão da nossa associação, e eu gostaria de cumprimentar, então, o pastor Erlo, nosso presidente. Boa noite, pastor, muito obrigada por mais uma vez estar conosco. E boa noite, pastor Jair, nosso querido amigo, apoiador, não é? Que está, assim, sempre conosco aqui para motivar ainda mais a todos vocês. Boa noite, queridos. Sejam bem-vindos aqui a mais um treinamento da nossa Escola de Evangelismo. Boa noite.
Professora Verli, boa noite. Pastor Jair, professora Verli, hoje estava entusiasmada, viu? Não sei se era o lenço vermelho, chegou a ficar vermelha de tanto entusiasmo, de alegria pelo fato de estar chegando a hora e a cada Verdade. semana a gente recebendo uma bênção especial. E eu tenho ouvido através dos pastores e líderes que as meninas estão se preparando, estão se organizando. Louvado seja Deus pela sua vida, menina, menino, diácono, diaconisa, pastor, líderes, né, pastor Jair? Eu hoje estou com a minha Darcy aqui, a professora Verli, e aí você não trouxe a Darcy, mas algum dia ela vai vir participar conosco, né, pastor Jair? Beleza, boa noite, pastor Erlo, boa noite, professora Verde. Alegria estar aqui com vocês nesse terceiro encontro aqui da Escola de Evangelismo Feminino. Um abraço para você que está em casa, você que é mulher, você que é homem, você que gosta da missão, o pessoal do Envolve aí também, um abraço para vocês. E hoje promete, professora Verde e pastor Erlo, hoje vai ser coisa boa aqui, viu? Uau, então a gente tem que ficar grudado aqui, orando e até convidando mais pessoas, né? Porque a gente quer que a salvação, o evangelho, chegue aos quatro quadrantes do mundo, não só da PAC. Então, se você sabe de alguém que ama o evangelismo, que é apaixonado pela missão como você, agora aproveite, aproveite, convide que ainda dá tempo de participar dessa live tão especial. Sim, esse é um momento muito gostoso, aonde nós vamos ouvir a nossa música tema do nosso evangelismo deste ano, né? Uma música linda que nós estamos aprendendo a cantar, porque nós vamos cantar durante toda a semana do evangelismo. E vamos então ouvir agora Ele Reescreve a História. Amém. Uma linda canção. Construir de novo.
Que linda a canção, né? Eu não me canso de ouvir uma canção de que Deus promete mudar a nossa história, mudar a nossa vida. E eu tenho a certeza que Ele quer mudar muitas vidas. Por isso que nós estamos aqui a cada semana motivando, orando, intercedendo, porque estamos no fim. E a gente quer que todos os nossos queridos estejam preparados. Aqui no livro de Mateus, no capítulo 28, no versículo 18, eu gosto demais desse texto, Jesus dizendo para você e para mim: toda autoridade me foi dada no céu e na terra. Ide, portanto, e fazei discípulos de todas as nações, batizando-as em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Olha, é isso que ele espera de você. É esse ID. Por isso que nós estamos aqui nessa noite. Por isso que eu digo que você, Cida Santos, Marta Toulon, todos nós precisamos convidar os nossos amigos, Shirley Ferraz, muitas pessoas que estão aí conosco nessa noite. E eu estava me lembrando agora há pouco um pensamento conhecido de Spurgeon, que ele diz o seguinte: quando Deus quer fazer uma grande obra, Ele coloca o seu povo para orar. E eu tenho certeza que uma grande obra está sendo preparada agora para o evangelismo feminino, com a integração de toda a igreja. Max Lucado, ele tem um pensamento também muito bacana. Ele diz: quando nós trabalhamos, apenas trabalhamos, mas quando nós oramos, Deus trabalha também. E eu quero, sinceramente, ser um intercessor, assim como você. Todos nós temos que interceder por esse grande movimento, esse grande reavivamento que nós estamos participando a cada semana. Eu tenho certeza que vai ser uma grande bênção lá na sua igreja. Eu tenho certeza que você está de joelhos, promete perante Deus interceder para que seja um momento inesquecível. Eu queria agora convidar você para juntos podermos orar ao bom Deus. Vamos fechar os nossos olhos. Querido amado Pai que estás nos céus, nós te agradecemos, porque o Senhor tem dirigido, o Senhor tem guiado, o Senhor tem abençoado a sua igreja. E nós, nesta noite, aceitamos o desafio da grande comissão de ir, sair e pregar o Evangelho e batizar em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Mas antes de sair, antes de captar os interessados, nós queremos estar na tua presença, nós queremos ouvir a tua voz. Portanto, Senhor, abençoa todos os amigos que estão entrando, que já entraram, mas que possam receber uma porção dobrada do teu Santo Espírito. Abençoa também a pessoa que vai falar, vai trazer dicas especiais, maravilhosas para nós nesta noite. Continua com o teu povo, onde quer que esteja, pois nós pedimos em nome de Jesus. Amém. Olá, Pastor Erno, que momento especial, que legal poder falar com Deus, porque a gente ora, pastor, as coisas acontecem, não é isso? É Né? verdade, pastor Jair. A bênção a gente pode sentir, né? Eu estou vendo aqui os nossos amigos que estão nos acompanhando. Olha, eu vou orar, eu estou orando, eu estou engajado nessa missão. Que coisa maravilhosa. Parabéns, Ruth, Silvânia, Laísa. Que coisa linda, né, pastor Jair? E a gente fica muito feliz que as pessoas vão se engajando, vão mandando telefonema para outros, mandando mensagem de WhatsApp, compartilhando, que aí a estrutura de comunicação vai ficar sabendo que o conteúdo é importante, a gente pode divulgar, a gente pode apoiar. Faça isso, porque vai abençoar muitas vidas. Não é isso, pastor Jair? Perfeito. Falando nisso, pastor, é o momento de esquentar agora aqui nossa escola missionária de evangelismo feminino. Você que está em casa, que entrou agora, aqui é o nosso terceiro encontro de preparo para que a gente possa chegar dia 26, 27 ali, né, de maio, todo mundo prontinho para o um movimento de salvação. Pega teu celular agora, pessoal, agora, por favor, vamos lá. Pega o celular todo mundo. Convida agora os amigos do backstage, todo mundo pega o celular. Vamos agora compartilhar. É fácil, você vai pegar a setinha para a direita aí, ok? Na nossa live. E você vai mandar aí para pelo menos aí cinco amiguinhas, né? Pelo menos cinco amigos. Por favor, vamos lá, amigos. Façam isso. Pega aí, eu estou compartilhando aqui agora. Vamos, é um momento importante de você compartilhar
Já está marcando aí, teus 5 amigos. Fala aí quem já fez depois. Coloca no chat. Já fiz, eu marquei. Marquei 3 amigas, 5 amigos, 10, quem você quiser marcar. Perfeito? Vai ser importante agora para poder a gente abençoar mais pessoas e dar o like aí da nossa transmissão também. O YouTube, ele vai entender que é um bom conteúdo, né? E vai mandar aí para mais pessoas, o algoritmo vai funcionar melhor. Tudo bem? Ó? Vamos lá. Amigos, você está participando aqui da Escola do Evangelismo Feminino e você quer participar com a gente? Quer mandar uma foto para a gente? Então, ó, hashtag MMAPAC, hashtag MMAPAC, tira uma foto legal aí, coloca nas tuas redes sociais para a gente identificar você e mostrar de onde você está, fala a tua cidade, a tua igreja, tudo bem, amigos? É isso aí. Mas vamos avançar, né? Nós estamos tendo muitas igrejas aí que estão se organizando, estão contatando suas amigas, né? E assim a gente cria esse movimento poderoso. E eu queria mostrar para vocês algumas ações que estão acontecendo aí em alguns locais. Esse aqui, amigos, é um chá evangelístico. Para quem não sabe o que é um chá evangelístico, é o momento de uma conversa cordial, ali informal, onde as amigas convidam outras amigas, e ali elas conversam, tomam um chá, e ao mesmo tempo também celebram a vida, celebram Jesus Cristo, e a coisa vai acontecendo, ok? Aqui foi Jardim Londres, um abraço aí para a mulherada de Jardim Londres, pastor, né, que está lá, Eliezer. Olha, chá evangelístico de Pedreira, olha que coisa linda, quantas mulheres participando, um abraço para o pastor Jairo também, a todas as mulheres de Pedreira. E aqui, chá evangelístico lá de Americana, olha, um movimento, muita gente aqui, um abraço para o pastor Gilson, Britney e todos os amigos e amigas aí da cidade de Americana. É isso aí, eu queria saber se você quer fazer um chá aí evangelístico aí na tua igreja, é bem fácil, só entrar em contato aqui com a gente do Ministério da Mulher da PAC e a gente vai poder te ajudar. Daqui a pouco a produção vai colocar na tela aí qual o contato é aqui da nossa secretaria do MMAPAC. Tudo bem, amigos? É isso aí. Mas olha só, para agora onde você está, para um pouquinho, que eu tenho um aviso importante para vocês. Já parou aí? Está escutando? Presta atenção. Nós vamos ter no dia 15 de maio, na próxima segunda-feira, a 8, tá certo? Um movimento. O programa de empreendedorismo feminino, o Sebrae é dela, vai estar aqui numa live toda especial às 20 horas com o Sebrae, hein? Com o Sebrae. E depois dessa live, um desdobramento para você que quer começar seu negócio, você que quer melhorar suas rendas, né, em casa, você convida suas amigas e vem participar com a gente, tá certo? A gente vai dar mais informações para vocês também nos grupos aí que a professora Verli alimenta aí todos os dias. Beleza? E, amigos, estamos agora hoje no envio das cartas de Deus. Hoje foi a 11ª carta. Olha que legal. Você está mandando as cartinhas para suas amigas? Manda a cartinha. Não esquece que no final da cartinha tem um link que você pode dizer para a tua amiga clicar nesse link. Quando ela clicar, vai aparecer, sabe o quê? É um local para poder ela ter um estudo bíblico virtual, ó, muito interativo, com vídeos. Ó, que legal! Você não pode ficar de fora aí desse momento tão importante de compartilhar a palavra do Senhor. Aí você manda o áudio e manda a cartinha e pergunta, você está entendendo, minha amiga? E você abençoa a tua amiga aí, tá certo? Mas nosso tempo está acabando aqui, tanta coisa boa, né, para falar. Olha que legal, amigos. Nós estamos trabalhando aqui, nossa igreja, nosso programa de evangelização, para encontrar as pessoas. Onde encontrar as pessoas? Onde buscar interessado para estudar a palavra do Senhor e preparar o coração para essa semana de colheita que teremos em breve, agora no final de maio. Perfeito? Vamos ver aqui, vai rodar o videozinho, como conseguir interessados. Um abraço para vocês e até daqui a pouco. Valeu! Como conseguir interessados? Muitas pessoas querem estudar a Bíblia e precisam de sua ajuda. Você pode descobrir pessoas interessadas em realizar um estudo bíblico por meio do relacionamento com amigos, parentes e vizinhos, através da obra de colportagem, acompanhando as pessoas que aceitaram o apelo em cerimônias batismais, conversando com pessoas que frequentam seus pequenos grupos ou unidades de ação. Além disso, famílias atendidas pela ASA geralmente estão abertas a estudar a Bíblia. Outra maneira é obter auxílio do Ministério Pessoal, Secretaria da Igreja, Escola Sabatina ou Recepção da Igreja.
realizar pesquisas de opinião religiosa e oferecer um curso bíblico gratuito também é uma maneira eficaz. Por fim, não esqueça de orar a Deus para que Ele lhe mostre uma pessoa com quem você poderá estudar a Bíblia. Com certeza, Deus irá encaminhar alguém especial. Lembre-se, não devemos esperar que as almas venham a nós. Precisamos procurá-las onde estiverem. Há multidões que nunca serão alcançadas pelo Evangelho se ele não lhe for levado. Serviço Cristão, página 121. Uau, que importante aí, a gente está relembrando, não é, alguns passos onde a gente vai conseguir desenvolver as nossas ações para que mais pessoas possam também conhecer a Jesus. E nossa igreja, ela está totalmente envolvida com todos os ministérios, com todos os departamentos, e a gente fica muito feliz por isso. Sabemos que nós temos o nosso evangelismo infantil, não é? Que as nossas queridas professoras também estão se organizando, estão se preparando nas igrejas para receberem as nossas crianças. Mas é muito lindo, né? Nós vemos, então, todos os departamentos envolvidos nesta grande missão. E hoje eu gostaria de convidar agora, neste momento, mais um querido amigo, um querido pastor que trabalha conosco aqui na nossa associação, nosso querido departamental do Ministério Jovem, o pastor Gabriel Guimarães. Pastor Gabriel, boa noite, querido. Boa noite, Fru. Tudo bem, senhora? Que bom estar aqui com vocês, você hein? Você está aqui nessa parceria com a gente, onde você vai estar agora convocando aí, animando um pouquinho mais ainda os seus jovens, essa força tão poderosa dentro da nossa igreja, não é? Então, amém, converse aí com o nosso pessoal, tá bom? Que esse momento é seu, querido. Obrigado, Proverli, é sempre um prazer estar aí com a senhora, com as suas meninas, essa parceria já vem de longa data e vai continuar se estendendo, porque tem sido uma bênção estar com vocês. Amém. Queria falar com o pessoal que está em casa aqui, com os nossos jovens que estão aqui assistindo, como vocês sabem, eu já estou até aqui caracterizado, não sei se dá para você ver aqui, ó, Missão Caleb, né? Nós já estamos vivendo a missão e os jovens, como o João escreveu, o João disse, jovens, vocês são fortes, e de fato, os jovens são fortes, vão adiante, estão engajados, e aqui nós estamos engajados com todos os evangelismos que acontecem durante o ano. Durante esse ano, nós começamos a nos preparar para o evangelismo de Semana Santa, Pro, e já no Dia Mundial do Jovem Adventista, agora em março, nós começamos já uma preparação para a Semana de Evangelismo Feminino. Então, todos os jovens já estão trabalhando, visitando os interessados, visitando os ex-adventistas e trabalhando com essa galera e convidando esses meninos e meninas para estarmos juntos na Semana de Evangelismo Feminino, agora no final desse mês de maio. Fora tudo isso, você que já viu a minha camisa da Missão Caleb, já sabe, você que é Caleb, que no ranking das atividades dos Calebs aqui da PAC, todos foram convocados a estar também levando seus interessados e chamando pessoas para participar nessa Semana de Evangelismo, que nós temos certeza será uma grande bênção. Então, os jovens não vão ficar de fora. Eles vão trabalhar fora, mas também vão trabalhar dentro da igreja. O que eu quero dizer com isso? Nós vamos trazer pessoas para estar juntos. Você, jovem, já pode começar a convocar, já pode começar a visitar, já pode começar a participar. E os nossos PGs também vão começar a visitar para estar juntos. E dentro da igreja, Proverli, os jovens estarão como uma força-tarefa para apoiar, para ajudar em todas as igrejas, aonde forem necessários também, seja na recepção junto com as suas meninas, seja ali na organização do som, na organização do programa, eles estarão à disposição. Por quê? Porque nós estamos todos juntos, vivendo o evangelho, pregando o evangelho do reino, e se tem evangelismo, tem missão, é bênção. Então nós estamos juntos para anunciar esse evangelho e ver Jesus voltar muito em breve. Então, Pro e meninas do Ministério da Mulher, podem contar com a nossa galera jovem, porque eles estão aí para trabalhar e trabalhar muito. Os meus meninos e meninas, eles já sabem, a gente trabalha na voltagem de 440 volts acelerado e é muito por hora para a gente poder produzir bastante para o Senhor. Então estamos juntos nessa missão, pode contar conosco, estaremos juntos aí. Em nome de Jesus, sei que será uma grande bênção.
Nossa, essa alegria sua é contagiante, pastor. E é muito bom, porque a juventude realmente dá um sabor, não é, especial aí para todas as nossas programações, para a nossa igreja. A gente vê o pessoal animado. Então, vocês, por favor, meninas, meninos, né? Vamos aí convocar, sim, os nossos jovens, continuarmos aí nessa parceria tão especial, tão poderosa. Não é que eu tenho certeza que vai ser uma grande bênção aí para o nosso evangelismo. Obrigada, pastor Gabriel, por estar Imagina, aqui conte conosco, nos estaremos juntos. apoiando, não é? E assim, motivando e envolvendo toda essa força maravilhosa da nossa igreja, que são os nossos jovens, viu? Bênção Obrigada, pura, que Deus estamos abençoe juntos. te, pai. Deus abençoe a todos. Amém, amém. Que especial, que especial. Estamos então aí nesse momento, né, de preparação, de envolvimento. Eu estou muito feliz porque eu tenho recebido aí o feedback dos nossos pastores, também das nossas queridas líderes distritais, dizendo das reuniões que estão sendo organizadas, né, de todos os planos, os planejamentos traçados, as ações que já estão se desenvolvendo. Então, parabéns a vocês, que Deus continue abençoando vocês poderosamente nesta missão, porque com certeza vocês receberão o galardão depois nos céus. Queremos ir para o céu e queremos levar muitas pessoas com a gente, não é mesmo? Então, que Deus possa continuar nos abençoando nesta missão. E nós temos hoje, né, Pastor Erlo, temos alguém especial hoje para poder trazer aí a nossa aula especial de hoje, não é mesmo? Com certeza, professora Verli. Também faz parte da galera jovem, um pastor muito jovem. Você já aprendeu aqui nas nossas quintas-feiras a respeito do preparo espiritual para o evangelismo, aprendeu como envolver mais pessoas e hoje é a cereja do bolo, como a gente captar mais interessados. E nós queremos convidar o evangelista da APAC. Ele é muito jovem, mas já tem uma longa experiência, o pastor Jefferson Bispo. Louvado seja Deus pela sua vida, pastor. Estamos muito felizes que você vai compartilhar hoje um pouquinho daquele que você faz todos os dias aqui na APAC. É o nosso evangelista, sabe como fazer, ele instrui um grupo grande de pastores evangelistas, ajuda a gente no campo em muitas coisas. Que Deus te use mais uma vez, pastor Jefferson. Boa noite. Amém. Pastor Jefferson. Amém, amém. Que Deus Boa abençoe. noite, bro. Amém, amém, amém. Gratidão pelo privilégio, amigos e amigos, né? Amigos e amigas. Gratidão pelo privilégio, pastor Erlo, Proverli, por esse momento. Pastor Erlo, meu mentor, é quem nossa inspiração aqui para o cumprimento da missão. E é um privilégio poder, nessa escola de evangelismo, poder compartilhar um pouco das bênçãos, um pouco dos desafios do que é fazer a missão e captar pessoas para Jesus, captar interessados para Jesus. Muito boa noite a todos que estão aqui, pastores, amigos pastores, irmãos queridos de longas datas aqui, tenho reconhecido aqui, identificado alguns, que Deus os abençoe, espero poder abençoá-los e ajudá-los nessa noite com algumas dicas práticas, alguns insights que eu gostaria de deixar para você aí, tá bom? Como eu sempre falo, toda quinta-noite, você está aí com a sua caneta, você está preparado aí com o seu celular para tirar algumas fotos. Nós vamos mostrar alguns textos fortes aqui. E eu gostaria que você estivesse atento aí para anotar, para compartilhar isso para outras pessoas também, ok? Vou pedir para o pastor Danilo, meu amigo, por favor, colocar aqui a nossa apresentação. Hoje, captação de interessados. Deixa-me começar aqui a minha fala, talvez tentando quebrar um paradigma aqui. Quando nós falamos sobre esse assunto, quando nós falamos sobre captação de interessados, eu gostaria de iniciar quebrando aqui um paradigma. Gostaria de iniciar lendo alguns textos da Bíblia com você. Lá em Apocalipse 14, verso 6, a Bíblia vai dizer: "Vi outro anjo voando pelos céus, levando a boa nova eterna para pregar àqueles que estão na terra, a toda nação, tribo, língua e povo." Um outro texto, Mateus 28, 19, o pastor Hélio leu aqui no momento da oração: "Vão e façam discípulos em todas as nações, batizando-as em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo." Um outro texto, Marcos 16, verso 15: "Disse-lhes: Vão pelo mundo todo e pregue o Evangelho a
todas as pessoas. O que tem de comum nesses textos? O que tem de comum nesses textos é a abrangência do Evangelho. O Evangelho precisa ser levado a todos. Todos precisam conhecer o Evangelho. Todos precisam ter a ciência, ter contato, o conhecimento da verdade. Embora nem todos sejam interessados, embora nem todos estejam interessados em conhecer o Evangelho, em saber do Evangelho, deve haver, por parte da Igreja de Deus, por parte de nós, o interesse de salvar todos. Por quê, pastor? Porque esse é o desejo de Deus. Esse é o interesse de Deus. A própria Bíblia vai dizer, em 2 Pedro, capítulo 3, verso 9, né, que Deus, o desejo de Deus é que ninguém pereça, mas que todos cheguem ao arrependimento. Ah, pastor, mas tem gente que não quer saber, é verdade, nem todos são interessados, mas por parte da Igreja de Deus, por parte de nós, deve haver um interesse de salvar a todas as pessoas. E sempre quando nós falamos sobre captação de interessados, você talvez já deve ter ouvido falar dessa lista aqui, né, dessa classificação, né, o interessado classe A, interessado classe B, interessado classe C, classe D. O interessado classe A é aquele que não apresenta nenhum empecilho para a entrega do coração a Jesus. O D é aquele que está mais distante desse processo. Deixa eu dizer algo aqui para você. Embora essa lista ela tenha aí o seu lugar, a sua importância, eu gostaria de dizer que muitas vezes, na experiência, não é assim que funciona. Aqueles que parecem ser candidatos A, muitas vezes estão mais distantes da salvação do que um classe D, podemos assim dizer. Então, eu gostaria de sem classificações aqui. A lista ela tem a sua importância, ela tem o seu lugar, mas abrir um pouco a nossa mente para não classificarmos as pessoas um pouco nisso daqui. Quando a gente vai à Bíblia, a gente tem algumas histórias aqui. A gente tem aqui a história de Nicodemos, a história do jovem rico, a história do ladrão da cruz. Pare para pensar comigo. Nicodemos poderia ser classificado como um classe B, era um líder religioso, alguém interessado na salvação, ele vai em busca de Jesus. O jovem rico, talvez um classe A, ele vai à igreja, ele guarda os mandamentos, ele segue os mandamentos de Jesus. O ladrão da cruz, um classe D, com vida torta, sem expectativa de futuro, morrendo ali. Quando a gente olha para essas histórias, a gente percebe qual foi o único desses que não aceitou a salvação. O jovem rico, classe A, você compreende? Aquele que parecia ser o mais provável, que não tinha nenhum empecilho, já guardava os mandamentos, ia à igreja. É o único que não aceita. Nicodemos leva 3 anos para aceitar a Jesus. O ladrão da cruz aceita ali imediatamente, mas o jovem rico, ele não aceita Jesus. Às vezes, aqueles que nós achamos mais improváveis para aceitar o Evangelho são aqueles que estão mais perto da salvação. Portanto, nós não conhecemos o terreno do coração humano, o solo do coração humano, nós não conhecemos. Por isso que os textos bíblicos, eu iniciei lendo eles, Jesus vai dizer, preguem a todos, vão a todo mundo, pregue a toda nação, a toda língua, a toda tribo, fale a todas as pessoas, porque nós não conhecemos o solo do coração humano. Nós não sabemos quais deles serão receptivos à mensagem, quais deles irão aceitar a mensagem do Evangelho. Por isso, precisamos pregar a todos. E, com isso em mente, se é a missão da igreja pregar a todos, a igreja deve se munir de muitas estratégias, diversas estratégias, para alcançar a todos os corações. Devemos nos munir de muitas estratégias para alcançar todas as classes, podemos assim dizer. E aí trago essa citação desse missiólogo da igreja, Joseph Kidder, em seu livro Igreja Viva, ele vai dizer: as igrejas em crescimento usam diversas maneiras para alcançar pessoas. Elas mesclam evangelismo público, evangelismo relacional, ministérios, programas da igreja, a fim de maximizar as oportunidades de testemunho. Numa outra página, ele vai dizer: em uma era na qual a consciência da missão se perdeu na igreja, é essencial que pastores e líderes dirijam a igreja para que ela se torne uma estação missionária. O que você entende por estação missionária? Todo ponto tem uma ação acontecendo. Quem passa por ali ou quem está ali está envolvido em alguma atividade missionária. Percebe? O desafio é pregar a todos. E se temos que ter o interesse de salvar a todos, precisamos nos munir de estratégias para alcançar todos os corações.
todos os solos, todas as pessoas. Veja essa declaração de Ed Stepps. Ele escreveu um artigo na Christianity Today. Ele diz o seguinte: de cada 10 congregações do mundo hoje, pelo menos 9 estão em declínio ou estagnadas. É forte isso, não? De cada 10 congregações, 9 estão em declínio ou estagnadas. Por outro lado, as igrejas que mais crescem têm um foco externo e seus membros estão engajados em diversas ações missionárias. Apenas reenfatizando aquilo que estamos dizendo aqui, as igrejas que crescem, elas têm um foco externo, diversas ações, diversas estratégias, não apenas uma, mas diversas estratégias para alcançar todas as pessoas. Algumas ideias aqui que já têm sido utilizadas aqui na PAC, têm sido utilizadas talvez aí por você, na sua igreja, e eu gostaria de deixar aqui, que tal, de repente, se você, a sua igreja, ela está dentro de uma geografia onde tem um colégio adventista, que tal a igreja ajudar a pagar a mensalidade das crianças, de crianças da comunidade, para que elas possam estudar no colégio adventista e ter um acesso ali para alcançar a família? As unidades de ação, onde cada unidade de ação, cada classe da escola sabatina não tenha o foco apenas no ensino, mas também em ações missionárias ao longo da semana. O chá evangelístico do Ministério da Mulher, que tem sido falado aqui todas as quintas, e muitas igrejas têm realizado, alguns colocaram aqui, olha, eu quero fazer também. Que tal fazer isso? Classe bíblica da Novo Tempo. Tome em mãos a lista da Novo Tempo. Peça ao seu pastor, ligue para as pessoas, convide as pessoas para um jantar especial, numa sexta-noite, por exemplo. E nessa primeira noite, você pode ali ministrar um estudo bíblico e ali seguir uma classe bíblica da Novo Tempo. Algumas ideias. Que tal abrir a quadra de esportes do seu bairro ou próximo da sua igreja e, antes das partidas, dos jogos, fazer um devocional com a juventude, com as pessoas que estarão ali? Desbravadores e aventureiros trabalhando pelas crianças do bairro? As igrejas realizando seminários para atender a comunidade através de cursos de finanças, casamentos, saúde? Você, no seu ambiente de trabalho, realizando manhãs de oração ou cultos devocionais? As ideias são inúmeras, e quero deixar logo mais algumas delas aqui para você, mas a igreja que está crescendo, a igreja que não está estagnada, é a igreja que está se munindo de diversas estratégias para alcançar todos os corações, todos os tipos de pessoas, todos os solos, para que ninguém se perca e todos cheguem ao arrependimento. Ainda Kidder, em seu livro Igreja Viva, ele vai dizer: as igrejas que mais prosperam são aquelas que possuem uma cultura evangelística, onde ganhar pessoas para Jesus é um estilo de vida para todos os membros. E agora eu quero chamar a responsabilidade para você, porque talvez você pense assim: ah, pastor, mas eu tenho muitas ideias, eu tenho muitos planos, mas aqui eu não tenho apoio, eu quero fazer, mas as coisas não acontecem aqui. Há uma responsabilidade da igreja para que a igreja seja uma estação missionária, para que a igreja seja uma igreja crescente. Mas há uma responsabilidade pessoal aqui. Há uma responsabilidade individual. As igrejas que mais prosperam, diz aqui nessa citação, são aquelas que têm uma cultura evangelística, onde ganhar pessoas para Jesus é um estilo de vida para todos os membros. E aqui que a gente precisa quebrar um outro paradigma, além das classificações que nós já falamos aqui. Nós temos a tendência, queridos, de enxergar o evangelismo como um evento. Nós temos a tendência de enxergar o evangelismo como um projeto. Evangelismo não é evento. Evangelismo não é projeto. Evangelismo é estilo de vida. O evangelismo, ele acontece em qualquer lugar, sob qualquer circunstância, com qualquer pessoa, em qualquer momento. Lá no seu ambiente de trabalho, quando você ora com alguém lá ou compartilha sua fé, ali está tendo um evangelismo. Lá na sua casa, querida esposa, você que tem um marido que ainda não aceitou a Jesus, que é descrente, quando ao final de um dia você convida o seu marido para fazer uma oração, agradecendo a Deus pelas bênçãos, ali está acontecendo o evangelismo. Você compreende? O evangelismo, ele é um estilo de vida. Ele não é apenas um evento, ele não é apenas um projeto. O que nós fazemos aqui é incentivar a igreja para que ela tenha uma cultura evangelística, onde todos os membros, eles possam participar do evangelismo, eles possam ser evangelistas. É nesse sentido que esse autor, esse grande missiólogo batista, Tom Heine, em seu livro
os 100 religiões moram ao lado, 100 igrejas moram ao lado. Ele diz o seguinte: lá nos Estados Unidos, apenas 2% dos membros evangélicos convidam uma pessoa sem vínculo com o cristianismo para ir à igreja por ano. Ou seja, 98% dos cristãos lá nos Estados Unidos, não é aqui no Brasil, graças a Deus, né? Lá nos Estados Unidos, 98% dos cristãos nunca convidaram alguém para ir à igreja ao longo do ano. Você compreende? O evangelismo não é só um evento, ele é o nosso dia a dia, ele é a nossa rotina, a nossa vida. O pastor Rafael Rossi, que estará conosco falando aqui na próxima quinta, numa entrevista que ele concedeu à revista Ministério, na edição de março e abril de 2022, ele diz: não temos um departamento de evangelismo com um diretor na igreja local, porque entendemos que essa é uma responsabilidade compartilhada por todos os ministérios. O objetivo é fazer de cada evangelista, de cada adventista, um evangelista. Amém? Cada adventista, um evangelista. Há uma responsabilidade da igreja, mas há uma responsabilidade pessoal. Uma responsabilidade pessoal. Eu sempre dizer que a maior e a melhor ferramenta evangelística de uma igreja são os membros. É você, sou eu, somos nós. Somos a melhor ferramenta evangelística de uma igreja. Cada adventista, um evangelista. Arnold White, no livro, na meditação, Esse Dia com Deus, página 343, ela diz: Deus sempre tem homens e mulheres designados por ele para entrar em lugares em que precisa ser realizado o trabalho. A toda pessoa, o Senhor confiou talentos correspondentes às necessidades de algum lugar. Cada pessoa, Deus concedeu um talento específico para estar trabalhando num lugar específico. Eu não posso estar onde você está. Eu não posso ir lá falar de Jesus no seu ambiente de trabalho. É você que está lá. Eu não posso ir lá falar de Jesus no grupo da sua família. E muitas vezes a gente perde tempo, talvez, brigando por política e briga lá no grupo da família, ao invés de brigar no grupo da família. Testemunhe. Eu não posso fazer isso por você. Deus concedeu oportunidades e dons especiais para cada um realizar o evangelismo no lugar específico a qual ele vai nos colocar. Você entende? Há uma responsabilidade aqui individual a todos nós. Esse grande missiólogo da igreja, no seu livro Revolução na Igreja, Russell, ele vai dizer: se cada membro é um sacerdote, então, na verdade, cada cristão é um ministro e, portanto, tem um ministério a realizar. Todos precisam descobrir seu ministério ou serão vistos como cristãos infiéis. Que forte, não? Todos precisam descobrir seu ministério. Tim Keller, em seu livro Como Integrar Fé e Trabalho, olha só que citação extraordinária. Ele diz: talvez não seja necessário que você cante, pregue ou ore em voz alta lá no seu ambiente de trabalho, mas é importante que você entenda que você é o embaixador do reino de Deus, de modo a transformar as pessoas e o ambiente à luz do evangelho. Indo isso, uma responsabilidade individual. Ah, pastor, mas a minha igreja não está fazendo. Ah, pastor, eu quero fazer, mas ninguém apoia. Deus está chamando a cada um de nós. A melhor ferramenta evangelística de uma igreja é você. Sou eu, somos nós. Deus está chamando você para que no seu ambiente de trabalho, com o dom que ele te deu, no lugar que ele te colocar, você possa ser um evangelista. Evangelismo não é um evento, não é um projeto, é um estilo de vida. Ele acontece em qualquer lugar, sob quaisquer circunstância, com qualquer pessoa, em qualquer momento. A gente precisa entender isso. Agora, veja, nós estamos diante de um mundo de grandes oportunidades. Eu quero chamar sua atenção aqui para isso. Nós estamos vivendo num período pós-pandemia, e sabe que após a pandemia, houve um aumento no número de casos de pessoas com depressão. Hoje, segundo a Organização da Saúde, nós temos 300 milhões de pessoas que sofrem de depressão. Dessas 300 milhões de pessoas que sofrem de depressão, 800 mil delas cometem suicídio. E a Organização Mundial da Saúde vai dizer que em 90% dos casos poderiam ser evitados. E aí veja essa pesquisa. Em 2014, esse instituto de pesquisa, Lifeway Research, disse que o estudo da Bíblia e a oração ajudam significativamente as pessoas com sérios problemas de saúde mental. Nós temos uma demanda, nós temos 300 milhões de pessoas sofrendo de um problema,
E as pesquisas científicas estão dizendo que o estudo da Bíblia e a oração ajudam significativamente as pessoas a enfrentar esse problema, a passar por esse problema, a pelo menos ajudar, ter algum prognóstico favorável. Nós temos um campo aberto diante de nós, no mundo doente, no mundo carente, no mundo que precisa da pregação do Evangelho, como igreja, como povo do Senhor, nós temos nas mãos a faca e o queijo, podemos assim dizer. Onde é que estão essas pessoas, pastor? Elas estão em todos os lugares, queridos. Elas estão sentando ao nosso lado, no nosso lado, nos cultos da igreja. Elas estão convivendo conosco no ambiente de trabalho, na escola. Elas fazem parte, talvez, da nossa família. Elas estão em todas as partes. E nós podemos ajudá-las através da oração, através do estudo da Bíblia. Uma outra citação, e aqui para as mulheres, né? Porque a irmã White, ela vai dizer no livro Conselhos para a Igreja, as mulheres podem fazer nas famílias uma obra que aos homens não é possível, uma obra que alcança a vida interior. Elas são colocadas em contato íntimo com o coração das pessoas que os homens não podem se aproximar. Ela diz, a sua obra é necessária. Mulheres discretas, humildes, podem explicar a verdade ao povo em suas casas e assim, mediante a sua influência, serão convertidas famílias inteiras. Você pode escrever um amém aí? Você pode dizer um amém aí? Deus está chamando para esse momento, para essa hora, para uma obra especial. Uma obra que a inspiração profética diz que muitos homens não podem fazer, não conseguem chegar ao coração de muitas pessoas, enquanto as mulheres, com discrição, com humildade, podem, além de levar a palavra, levar a cura para muitas famílias, e muitas delas serão convertidas. Veja essa outra estatística, falando um pouco do nosso contexto, do mundo que nós estamos vivendo hoje. Você sabe que hoje, no campo religioso, o grupo que mais cresce são os não religiosos, os sem religião. No campo religioso, esse é o terceiro maior grupo. O maior grupo são os católicos, depois os pentecostais e depois os não religiosos. E 89,5% dos não religiosos, eles vivem nas áreas urbanas. Eles moram nas áreas urbanas. 0,8% deles dizem ser agnósticos. 4% deles dizem ser ateus. E 95,2% dos não religiosos dizem acreditar em Deus. A maioria dos brasileiros que dizem não ter religião, eles creem em Deus, eles praticam alguma espiritualidade. E aí, James Emery, em seu livro Entendendo e Alcançando os Não Religiosos, ele vai dizer, eles simpatizam com ações que beneficiem a sociedade, são inclinados a se envolver em projetos dessa natureza, mesmo que sejam promovidos por instituições cristãs. Eles querem se envolver numa causa que lhes dê propósito e senso de missão. No mundo onde a depressão tem sido alarmante e o número de casos tem aumentado, as pesquisas estão mostrando que a Bíblia e a oração podem ajudar, ajudam significativamente. No mundo onde as pessoas não querem se filiar a uma instituição religiosa, as pesquisas estão mostrando que tudo que essas pessoas querem é ter um senso de missão, ter um propósito. Elas querem fazer parte de algo onde elas vejam propósito e vejam sentido. Será que nós não temos um caminho aberto para isso? Para uma avenida aberta para alcançar essas pessoas? Será que não temos aqui oportunidades à frente para alcançar esses interessados, essas pessoas que estão vivendo no mundo, nesse mundo carente, doente, pós-pandemia, a qual todos nós estamos aqui? É claro que essas pessoas, elas não virão até nós. Elas estão por aí, como eu disse. Elas estão andando nas ruas, elas estão convivendo conosco, elas estão em algum lugar. No livro Evangelismo, a irmã White vai dizer, nós precisamos adaptar nossos trabalhos à condição do povo. Nós precisamos ir ao encontro dos homens, no terreno deles. Numa outra citação, a irmã White, no livro Desejado de Todas as Nações, página 152, ela vai dizer, a fim de atingir todas as classes, precisamos ir ter com elas. Raramente nos virão procurar de modo próprio. Não somente do púlpito é tocado o coração dos homens pela verdade divina. Outro campo de labor existe, mais humilde, mas igualmente prometedor. Encontra-se no lar do humilde, na mansão grande, na mesa hospitaleira e em reuniões de inocente entretenimento.
Cada adventista, um evangelista. O evangelismo, ele acontece em qualquer lugar, em qualquer momento, em qualquer circunstância. Veja, nós precisamos ir ter com essas pessoas. Não apenas no púlpito o coração é tocado. Os corações são tocados também diante de uma mesa hospitaleira, na casa do humilde, na casa do grande, em reuniões de entretenimento. A inspiração profética vai dizer aqui. E agora, gostaria de compartilhar com vocês algumas ideias do pastor Jair Miranda, nesse livro que ele escreveu, um fantástico livro. Eu recomendo a leitura. Um lindo livro. E nos capítulos finais, o pastor Jair, ele vai deixar algumas ideias, centenas de conselhos e ideias para você captar interessados, para você exercer seu ministério, para você ser um evangelista. Por exemplo, a você que é um funcionário no seu ambiente de trabalho, o que você poderia fazer? Você pode ser um bom, você pode começar sendo um bom funcionário lá no seu ambiente de trabalho. Você pode visualizar o seu trabalho não como um fardo, mas como uma bênção. Você não precisa ter medo de se apresentar como um servo fiel do Senhor quando chegar após o final de semana, né? Você chegar lá na segunda-feira e alguém perguntar assim para você: e aí, fulano, como é que foi seu final de semana? Testemunhe. Olha, fui à igreja. Foi muito bom. Eu levei meus filhos à igreja. Eu tive um momento com a minha família. Eu ajudei uma pessoa. Eu ensinei a Bíblia para alguém. Não precisa se esconder. Não precisa ter medo. Ali é seu campo missionário. Ali é o seu local, ali é o seu local de atuação, é ali onde muitas pessoas irão aceitar a Jesus. Você pode convidar um colega de trabalho, por exemplo, para ir à igreja. Não caia naquela estatística, né, de Tom Heiner, onde 98% dos cristãos nos Estados Unidos não convidam uma pessoa ao longo do ano para ir à igreja. Não caia nessa estatística. Você pode convidar um amigo para ir à igreja, uma programação especial. Você que é médico, psicólogo, dentista, você pode fazer uma coisa muito simples, colocar um quadro de Jesus na porta do seu consultório. Você pode colocar uma frase: Jesus, o médico dos médicos, e toda pessoa, quando for atendida ali, você terá a oportunidade de falar de Jesus. Você pode oferecer uma oração quando achar oportuno. A você que é um empresário, que tal você começar o dia orando com seus colaboradores? Lendo um texto da Bíblia com eles? Já parou para pensar nisso? No potencial que isso tem? Ore com eles? Leia um texto da Bíblia, faça uma oração pelas famílias. Que tal todas as manhãs você começar assim, lá no seu ambiente de trabalho? A você que é um autônomo, vendedor, você pode ter sempre em mãos uma literatura, um livro missionário, O Grande Conflito. Tenha sempre no seu carro, leve sempre com você lá na sua loja, no seu comércio, ou no seu dia a dia. E toda vez que você entrar em contato com um cliente, você entrega ali um livro missionário, O Grande Conflito, com o seu telefone atrás, anotado ali, para que ele possa procurar você, caso queira aprender mais sobre a Bíblia. Ideias simples, mas que podem fazer uma grande diferença. Quando oportuno, você, vendedor, você autônomo, você pode orar com seus clientes. A você que é uma diarista, você que trabalha nas casas, você pode orar pelo seu patrão. Você pode convidá-los para ir à igreja. Quando for oportuno, você pode separar um momento para ensinar a Bíblia para eles. Cada adventista é um evangelista. O evangelismo, ele acontece em todos os lugares, em todo momento, sob quaisquer circunstância. A gente precisa entender isso. Gosto dessa frase, desse texto de Spurgeon. Olha só que texto forte ele diz no seu diário de leituras para os seus estudantes. No volume 2, página 65, ele diz: irmãos, façam alguma coisa. Façam alguma coisa. Enquanto comissões perdem tempo elaborando resoluções, façam alguma coisa. Enquanto sociedades e uniões criam constituições, ganhemos almas. Tantas vezes debatemos, enquanto Satanás ri pelas nossas costas. Já passou da hora de pararmos de planejar e procurar coisas para planejar. Minha oração é que todos vocês sejam homens de ação, ao trabalho. Nosso único objetivo é salvar pecadores. E isso não acontece quando falamos sobre o assunto, mas sim quando agimos mediante o poder de Deus. Amém? Ao trabalho, faça alguma coisa. Ah, pastor, minha igreja não está fazendo. Ah, pastor, eu queria que as coisas fossem diferentes. Há um chamado individual, pessoal. Claro, Deus quer que as igrejas cresçam, Deus quer que as nossas igrejas estejam envolvidas na missão, usando estratégias sólidas, inteligentes, para alcançar todos os corações.
Porque pode ser que o classe D esteja mais próximo da salvação do que o classe A, como vimos aqui. Mas há um chamado individual, há uma responsabilidade individual. No seu campo missionário, lá no seu trabalho, lá na sua casa, lá no grupo da sua família, lá na sua rua, lá na sua vizinhança, você pode fazer grandes coisas para o avanço do reino de Deus. E eu termino com essa linda história da Bíblia, a história, a parábola do bom samaritano. Você se lembra dessa parábola? Essa foi uma parábola contada por Jesus no Evangelho de Lucas, no capítulo 10, Jesus vai contar a história do bom samaritano. Um doutor da lei chega para Jesus e pergunta qual é o grande mandamento, e Jesus vai dizer, olha, é amar a Deus sobre todas as coisas e ao próximo como a si mesmo. E aí ele vai, tentando questionar Jesus, ele vai perguntar, mas quem é o meu próximo? Quem é o meu próximo? Essa pergunta, por si só, ela é uma pergunta exclusivista, ela exclui algumas pessoas. Porque quando eu pergunto quem é meu próximo, eu já estou supondo que alguns não são. Interessante que Jesus ele vai contar a história, ele vai contar a parábola, e no final da parábola, Jesus ele vai inverter a pergunta para esse doutor da lei, para esse escriba, depois que o levita passa de largo, depois que o sacerdote passa de largo, depois que o samaritano atende ali o homem caído, o judeu ali caído, Jesus termina a parábola perguntando para o doutor da lei, qual destes te pareceu ser o mais próximo? Ele começa, a história começa com o escriba perguntando, quem é o meu próximo? Uma pergunta que já coloca uma série de limitações. Mas Jesus termina a parábola perguntando, qual destes te pareceu ser o mais próximo? Fica claro na fala de Jesus que o próximo não é aquele que recebe ajuda, o próximo é aquele que oferece ajuda. Qual destes te pareceu ser o mais próximo? Por isso, eu quero apelar a você e dizer a você com todo carinho e todo amor, sempre falamos de captar interessados, né? Quem são os interessados? Mas a pergunta que eu gostaria de fazer para você e terminar a nossa reflexão nessa noite é, você tem sido interessado de alguém? O interessado não é aquele que recebe, é aquele que vai em busca, é aquele que vai atrás, é aquele que estende, que sai à noite, é aquele que se esforça, é aquele que se empenha, que com resiliência, com paciência, busca os perdidos para Cristo. Nós precisamos ser próximo de muitas pessoas, pessoas que estão passando ao nosso lado, pessoas que estão sofrendo de depressão, pessoas que são os não religiosos, né? Um grupo que está crescendo hoje, segundo as estatísticas e pesquisas aqui no Brasil, nós precisamos ser o próximo de alguém. Portanto, faça da sua vida, faça do seu talento, dos dons que Deus te deu, do seu ministério. Tenho certeza que quando a igreja pensar dessa maneira, as possibilidades de captação de interessados serão incríveis, enormes, extraordinárias. Porque agora cada pessoa terá nas suas mãos, cada membro terá nas suas mãos um leque de opções. Inúmeras pessoas para salvar, inúmeras pessoas para alcançar. Não haverão obreiros suficientes para dar estudos bíblicos, não haverão pastores suficientes para realizar os batismos, amém? Porque nós estaremos realizando realmente o plano de Deus e salvando todas as pessoas. Quero fazer um apelo a você. Você quer renovar seu compromisso com Deus e dizer assim, eu quero ser um evangelista de tempo integral. Eu já tenho visto aqui muitos escreverem, mas eu quero desafiar você nesse momento e escrever. Diga assim, eu sou um evangelista. Eu sou uma evangelista. Diga assim, eu vou usar o meu dom para salvar pessoas. Eu quero salvar pessoas para Jesus. Eu quero dedicar minha vida para Jesus. Escreva aqui a sua decisão, porque é com essa decisão que nós vamos encerrar nessa noite, orando e colocando a nossa vida nas mãos de Deus. A irmã Maria está dizendo aqui, eu quero ser o próximo de alguém, amém. A Joyce está colocando, eu sou uma evangelista, amém, Joyce, sem dúvida alguma. A Rita está dizendo, eu não gosto de perder oportunidade, eu quero falar de Jesus. A Adriana, a Gene, a Magali, a Rita, a Josélia, a Cida, eu sou uma evangelista, uma grande evangelista, né, irmã Cida? A Mari está dizendo, eu quero ser uma evangelista, eu quero dedicar minha vida para Jesus. Amém. Cada adventista um evangelista. Os interessados, você tem que ser o interessado de alguém, você tem que ser o próximo de alguém. No mundo carente, muitas pessoas sofrendo, Deus
quer nos usar em lugares específicos para alcançar pessoas que só eu e só você pode alcançar. Eu quero orar com você nesse momento, aí onde você está, e consagrar uma vez mais a nossa vida ao Senhor. Vamos falar com Deus. Obrigado, Senhor, por esse momento, pela oportunidade desse encontro, de meditarmos e refletirmos como fazer mais e melhor para o avanço do Teu reino. No mundo tão carente da pregação do Evangelho, no mundo onde milhares de pessoas morrem por causa da depressão, onde o grupo dos não religiosos tem crescido, ajuda-nos como igreja, temos estratégias sólidas e inteligentes para alcançarmos todas as pessoas. Ajuda-nos a sermos um próximo de alguém, sem classificações, sem uma lista limitante. Ajuda-nos a lançar a semente sobre todos os corações, porque quem conhece o solo do coração é o Senhor. É o Senhor quem sabe quem está mais próximo do teu reino e quem não está. Então, nos envie. Queremos consagrar a nossa decisão a ti nessa noite. Queremos consagrar ao Senhor o dom que o Senhor nos concedeu. Usa para a honra e glória do teu nome, para a salvação de milhares e centenas de pessoas. Nós oramos no nome de Jesus. Amém. Uau, professora Verli, que bênção, não é? Que lindo, que lindo. Amei aí a sua fala. Nossa, uma bênção. Anotei algumas frases aqui que para mim foram bem, assim, impactantes, né? Essa do pastor Kidder, ganhar pessoas para Jesus é um estilo de vida para todos os membros, não é? Então, isso realmente a gente tem que estar internalizado ali dentro do nosso coração, como diz o pastor Hélio, ter a missão encarnada no coração, não é? Então, realmente, isso é uma bênção. E também eu anotei aqui do pastor Rafael Rossi, né? Dizendo aí sobre evangelismo, é uma responsabilidade compartilhada para todos os membros, né? E é isso que a gente está divulgando e promovendo aqui, né, pastor Jefferson? Ter uma igreja viva, uma igreja participativa, onde todos se sentem responsáveis, né, para fazer a semeadura, para depois poder ter a colheita, né? Então, olha, muito obrigada, pastor Jefferson, realmente foi aí uma mensagem poderosa, né, que trouxe bastante motivação e ânimo para todas as nossas queridas amigas, as nossas mulheres em missão e os nossos queridos irmãos, no modo geral. Professor Verli, e se alguém não conseguiu assistir, isso fica gravado aí no YouTube. Sim. Pode compartilhar, enviar para quem você acha que vai ser abençoado com esses conselhos. O pastor Bispo recomendou vários livros, vários tratados aí. É uma quantidade de material maravilhoso para tornar cada um de nós, o nosso estilo de vida, um estilo missional. Porque às vezes alguns falam assim, não, eu vou até o mês de junho, início de junho e tal, depois aí eu vou viver a vida. Não, é um estilo de vida. A gente quer ver Jesus voltar, Jesus precisa voltar, isso deve se tornar um estilo maravilhoso de vida, e todos esses conselhos são para serem incorporados na nossa mente, no nosso coração, para que a gente seja um evangelista permanente, não apenas agora, nesses dias que precedem a esse grande movimento de evangelismo do Ministério da Mulher. As mulheres vão participar, diáconos, diaconisas, anciãos, pastores, todos são convocados pelo Rei do Universo para fazer a diferença. Amém, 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 isso mesmo. Então, pastor Jefferson, agora para a semana que vem, na próxima quinta-feira, a gente tem aí mais uma aula, mais um treinamento especial, e vamos ter um convidado também aí, muito bacana, né, que estará conosco. Quem é mesmo, pastor? Pastor, nosso líder de evangelismo para a divisão sul-americana, né, para os 8 países aqui do território sul-americano, pastor Rafael Rossi, e ele vai trazer para o pastor Hélio, vai trazer um tema muito importante, que é o apelo evangelístico, as pregações. Como fazer um apelo nas pregações? Esse é o tópico que o pastor Rossi vai nos ajudar e vai nos abençoar aqui na nossa próxima quinta-feira, na nossa aula, na nossa escola. Se prepare, marque na agenda, né, pastor Bispo? Marque na agenda, anote, não perca isso por nada, porque é questão de vida ou morte. Se a gente não pegar esses conceitos, algumas pessoas podem não ter a chance da salvação. Isso, então eu acho que por hoje é só,
né? Chegamos aí a mais um término desse treinamento tão abençoado, tão especial, e nós gostaríamos muito de agradecer aí por você que esteve conectado conosco. Muito obrigada pela sua presença, que você continue aí ainda compartilhando, não é, com seus amigos, com os membros das suas igrejas, para que quem não pôde estar presente aqui neste momento ainda possa assistir essa palestra aí tão especial, que com certeza vai ajudar muito, né? Quem ainda não pôde ouvir. E você que já assistiu também pode rever, pode assistir de novo, pode anotar alguns conceitos a mais, que isso vai ser bênção para sua vida, tá bom, queridos? Então, muito obrigada, uma boa noite para vocês, um bom descanso e até a próxima quinta-feira, às 20 horas, para mais uma aula da nossa escola de evangelismo. Estamos juntos, queridos amigos. Que Deus abençoe a todos. Boa noite. Boa noite. Boa noite. Deus Obrigada, abençoe. amigo.